Estamos com esse Honda Fit aqui, né? O cliente reclamou que ele está com barulho na suspensão. E aí nós fizemos o teste nele. E o barulho é nessa peça aqui. O nome dessa peça aqui chama bieleta, né? Quando você vira a direção, você está andando no carro e vira a direção para um lado, ela começa a estralar. Dá uns estralos. E ela não tem folga em si, para cima e para baixo. A folga dela é essa folga aqui pro lado. Aí na hora que você curva a direção, ela entra para dentro. Quando você vira a direção pro outro lado, ela sai para fora. E aí tá dando esse estralo aí na suspensão. E o cliente passou pra gente, a gente, né, identificou essa peça aqui estragada.